Em instantes, começará a partida Brasil e França, válida pela semifinal da Copa Mundial de Futsal Universitário.
da hora. Não vou lembrar de ter feito jogo da França não, cara. E tá valendo! Campeonato Mundial Universitário 2016, segunda semifinal. A primeira tivemos a Rússia classificada. Está aguardando só o resultado de Brasil e França. E a bola já está. A bola já está. A bola já está rolando para Brasil. Brasil e Rússia. Ginásio Goiânia Arena, você está no DMTV. A sua TV na web. Forte abraço para você. Abraço para os amigos internautas marcando presença. Aqui no nosso canal, nossos canais, nosso site, as redes sociais. Vamos pro jogo. Tentava ali a saída de bola, a seleção brasileira no primeiro! Ítalo, camisa número 4, Ítalo, soltou a bomba. Tava atento ali o goleiro Julien. Mandou pro canto, tiro de canto para a seleção brasileira, já cobrado, soltou a bomba! Agora quem soltou essa pernada na bola foi o camisa número 9, o Johnny. Ricardo Fontinelli. Comecinho de primeiro tempo, Brasil em cima, Ricardo. O jogo começa quente, começa do jeito que a torcida quer, do jeito que os torcedores brasileiros querem. Compareceu aqui no Goiânia Arena, que acompanha a gente pela DMTV, quer. Esse é o jogo. O jogo, as duas seleções indo pra cima. O Johnny já começou muito bem. Ontem ele que foi decisivo na vitória sobre a Alemanha. Já começou bem, já acertou um belo chute ali, só não foi na direção do gol. Na hora que for, vai levar perigo. E dessa seleção, a França, com Sorré. Sorré é muito perigoso, hein? Camisa número 4 francesa ali, que tem ao lado 5 Louis. Aquele que tá com a bola é o camisa número 10, o Nassim. E ali atrás, como fixo, é o número 3, o Brian. Você está no DMTV, a sua TV na web. Seleção brasileira que tem no gol Careca. Esse que tá com a bola é o camisa número 9, o Johnny. Já partiu pra cima, Johnny. Foi ali de fundo, tentou o cruzamento. Trocou, bateu! Julien! Chegava com precisão, Ítalo bateu. Julien fez a defesa, tiro de canto. Aí chegando ali o camisa número 11 da seleção brasileira, que é o Caio. Vai pra cobrança. Tentou por cima, pro Johnny. Tentou sem pulo ali, de primeira. Ela quicou. Foi por cima do gol ali do Julien. Você está no DMTV, a sua TV na web. Forte abraço para você, internauta, amigo internauta, nos acompanhando no dmtv.com.br, os nossos canais, as redes sociais, YouTube DM, no Facebook, DMTV Online, no Instagram, DMTV Goiânia. Julien vai para reposição de bola. Recebeu ali o Caio, camisa número 11, seleção brasileira, toca a bola na quadra defensiva. Atravessou de um lado pro outro, quem recebeu foi o Johnny. Foi pra cima o Johnny da marcação, acabou não dando em nada, bateu cruzado!
Quem chegava ali era o Thiago Bisson. O Bissoni. E a França vem, vinha, porque já teve ali o Johnny a marcação. Em cima do número 3, o Brian. Posse de bola para a seleção brasileira que desce. Descia pela ala direita, o toque do Ítalo foi um pouco na frente. Não teve o domínio o Bissoni. E o Brasil vai aí tentando a sua vaga para a final, tendo em vista que a Rússia venceu por 4-1. Venceu e convenceu, Rondinelli. A Rússia, eu acabei apostando errado na República Tcheca. A Rússia dominou o jogo de ponta a ponta. Eu esperava uma reação tcheca no segundo tempo, a reação que não veio. Um gol do goleirão lá, Ilha, né? Que acabou fazendo um gol. O terceiro gol da Rússia, o 3-0, foi decisivo na história do jogo. A partir dali, a República Tcheca já não teve mais reação. E agora, França e Brasil, Brasil e França aí definindo o segundo finalista. E a França descia ali, a arbitragem pegou uma saída de bola. Pegou uma saída de bola, favorecendo a seleção brasileira. Campeonato Mundial Universitário 2016. Você está no DMTV, a sua TV na web. Aí descendo ali a seleção brasileira, o Ítalo fez o giro, bateu cruzado, passou na frente do goleiro Julian, mas acabou não dando em nada. Ricardo Fontinelli, esses primeiros minutos, faz aí um panorama do que está acontecendo em quadra, para sua opinião, um diagnóstico para essa partida. Nesse primeiro momento do jogo aí, os primeiros 4 minutos do jogo, 3 minutos na verdade de jogo, uma seleção brasileira bem mais ousada, Rondinelli. Uma seleção brasileira bem mais atirada para cima aí. É isso que a gente espera, é isso que a torcida espera. Vamos ver se consegue converter em gol aí essa ousadia, essa ofensividade no início do jogo. Enquanto isso, aí descendo ali, ia descendo ali a seleção da França, a seleção brasileira já no ataque. Tentava ali o Caio na marcação dele, o camisa número 5 francês, que é o Louis. Johnny. A marcação dele, o Sorrês. Esse Sorrês habilidoso, viu? Xingou para um lado, para o outro, ajeitou para o Bissoni. Bissoni no Johnny. Johnny vai para cima do Sorrês, vai para cima do Sorrês, não foi. A marcação dele, o francês, chegou batendo ali. Quem bateu, o Bissoni, contra-ataque francês. O jogo vai ser truncado. Esse jogo só está começando, as emoções de Brasil e França. Semifinal do Campeonato Mundial Universitário 2016. Você não perde nada aqui no DMTV. A sua TV na web, a seleção. Quem chegou batendo forte ali foi o Caio, número 11, o Brasil em cima, Fontinelli. É, e já tá preparado ali o Mohamed para entrar em quadra, já tirou até o colete, tá aguardando ali o companheiro, vamos ver quem que sai pra entrada do Mohamed. Mohamed, número 8, da seleção francesa, que desce ali pela esquerda, pela ala, já encarou a marcação, tocou um pouco mais atrás, Sorrê tá do lado, será que ele vai tocar? Tocou pro Sorrê, esse é o perigo da seleção francesa, já deu do lado ali, quem chegou foi o Nassim. Nassim tocou ali. Quem estava na bola era o capitão, número 5, o Luiz. Não sei se é Luiz ou Luiz. O Luiz Ré, francês. O momento em que a seleção brasileira vai fazer uma substituição. Já colocou ali em condições o seu segundo quarteto. Alemão com a camisa número 8 já foi para a quadra. Ih, vai rolar cartão ali, hein? Tem cara entrando sem autorização. Mas não, a arbitragem ali fez um gesto, sinalização. Já está em quadra o número 6, que é o Lucas. Foi para o jogo. Quais são as novidades em quadra agora? O número 8 ali também da seleção brasileira, que é o Fabrício, Gadeia. Gadeia tá na quadra. E o alemão, esse aí tá com a bola, camisa número 5. Além do número 10, que é o Cabeça, o Thiago Cabeça. Agora o novo quarteto da seleção brasileira. Lucas, toca a bola, a seleção no campo de defesa. Quem recebeu foi o alemão. O alemão já tocou pro número 8 ali, que é o Gadeia. Juliano Gadeia, tocou pro Lucas, já recebeu aqui na ponta ele. É ele quem tá com a bola, Gadeia, encarou a marcação, tocou, ajeitou, alemão, bateu, ficou na zaga, voltou com o Lucas, é canhoto, vai pra cima da marcação, encarou, voltou um pouco mais atrás pro camisa número 10 da seleção, que é o Thiago Cabeça, alemão com a bola, ih, engrossou o caldo, alemão perdeu, contra-ataque francês, Nassim, vai tocar, ajeitou, é o camisa número 5 ali, já é o Lois, tocou no número 7, que tá com a bola, é o Patrick, quando tentava ali pela esquerda o Mohamed, acabou não dando em nada. Reposição bola para a seleção brasileira. Você está no DMTV, a sua TV na web. Ali o Thiago Gadeia. Tocou do outro lado pro canhoto Lucas. Meteu bola pro Gadeia. Sobrou com o Lucas. Aqui embaixo tem um alemão. É para ele. Pediu, recebeu. Alemão encarado ali de frente, olho a olho, pelo Mohamed. Já bateu de longe. Tirou a defesa francesa.
de um lado para o outro, Lucas, já pegou, olhou de um lado, olhou do outro, foi na marcação, deixou com cadeia, olha o giro de bola do alemão, tomou uma sarrafada por baixo do Mohamed ali, ficou no chão, falta para a seleção brasileira, Thiago, Ricardo. E qualquer lance ali mais faltoso, que envolva o Gadeia, não foi nesse caso, foi em cima do cabeça, já é mais preocupante, ele que está voltando de lesão. Gadeia que a torcida perguntou bastante, cobrou a presença do Gadeia nos jogos da primeira fase, ele não participou, jogou ontem e está hoje em quadra aí. Tentava um lance ali, o Lucas, a torcida levantou. Teve algum lance, teve alguma irregularidade no lance, Fontenelle? Não, a torcida reclamou porque faz o papel dela, comparecem um bom número aqui no Goiânia Arena e cobrou ali do juiz, fez uma pressãozinha básica, é o papel da torcida, Rondinelli. Tá certo, a França toca a bola na quadra, tá ali o Sorré. Número 4, o Sorré com a bola, já meteu ali no meio, já fez o lançamento, vai sair o goleirão ali, vai dar uma de goleiro ali o cabeça, e acabou não dando em nada, brigou pela bola ali, o Lucas, o lateral, o Wallace da seleção brasileira, junto com o Sorré. Reposição de bola que pertence à França. Ginásio Goiânia Arena, faltando 13 minutos 46 segundos para o término do primeiro tempo. Brasil e França, quem será o próximo classificado para a grande decisão? Chegava a França ali, tirou com o pé a cabeça. Contra-ataque da seleção, foi para cima. Lucas encarou o Sorré, deu uma canetinha, mas acabou ficando com o goleiro Julien. TMTV, a sua TV na web. O lançamento ali para o Sorré, dominou as marcação dele o Lucas, ele é muito habilidoso, fez um giro para um lado, para o outro. O Lucas estava atento, não deixou ele fazer mais nada que não fosse apenas uma firula. Reposição bola para a França, lateral, Sorré, tocou um pouco atrás ali para o Patrick, tentou o chute, ficou na marcação do Thiago Cabeça. O goleirão ali é o Careca, Fernando Careca da seleção brasileira. Já tocou ali o Patrick, quem chegou ali foi o número 8, o Gadeia. Fabrício Gadeia, ele quem está com a bola, recebeu do Lucas, já devolveu no Lucas ali, seleção brasileira toca a bola na quadra defensiva, vai tentando a intervenção, transpôs a linha que divide a quadra, mas já voltou para o campo defensivo, Gadeia, toque de primeira no alemão, pediu o Lucas e recebeu, do lado aqui tem o Cabeça, será que ele, Cabeça não, é ele mesmo, Thiago Cabeça, olha o contra-ataque francês com o Sorré, perigoso esse jogador, cercado por dois, revolveu atrás com o número 3 ali, que era o Brian. Tocou do outro lado pro Patrick. Foi pra marcação. Tá de brincation with me, né, Patrick? Que nada, o Patrick, né? É graça. DMTV, a sua TV na web. Forte abraço pra você, internauta. Obrigado pelo carinho da audiência. Nos acompanhando nas nossas redes sociais. DMTV.com.br, o nosso site. No YouTube, DMTV. E também as nossas páginas nas redes sociais, temos no Facebook, DMTV Online, e no Instagram, DMTV Goiânia. Campeonato Mundial Universitário 2016, você está no DMTV, a sua TV na web. Dessa seleção brasileira com Gadeia, camisa número 8, marcado de perto ali pelo Mohamed. Já atravessou do outro lado pro Lucas, quem está na marcação dele é o Brian. Tentou pro lance individual, acabou ficando apenas com o lateral. Lateral já cobrado, apareceu o alemão, recebeu, Gadeia. Vai pra cima ali do número 7 da França, já tá na marcação ali. E o Nassim saiu jogando, é o camisa 10. Lateral bola pertencendo à França, faltando 11 minutos 35 segundos. Até agora, Brasil tem 0, França também 0, ninguém marcou, ninguém tem nada. E saída de bola errada ali do camisa número 3. Olha a seleção brasileira, vai bater, bateu! Bateu! E o golaço do Brasil! Bobeira da defesa da França, perdeu a bola o camisa número 3, Brian. Valeu o esforço do Lucas, ele foi pra jogada, bateu cruzado, levantou o dedo ali dizendo eu sou o número 1, I am the number 1, o camisa número 10, Thiago Cabeça abre o placar no ginásio Goiânia Arena, bateu no peito e falou eu sou foda, seleção brasileira, Brasil, Brasil tem 1, a França não tem nada, Ricardo Fontenelle. Mostrou aí a objetividade da seleção brasileira, como eu vinha falando, esse é o futebol que a torcida quer ver, esse é o futebol que o internauta que acompanha a transmissão pelo DMTV quer ver.
foi muito bem o Lucas, foi melhor ainda o Cabeça, fez a parede ali, empurrou com o peito pra dentro do gol, um golaço, 1-0 Rondinelli. Eu quero que venha mais, eu quero que venha 2, 3, 4, dali Brasil. Ali seleção, a França tem uma bola parada, batida pra cobrança, bateu! Gigante o goleirão, careca! Fez a defesa ali, já tentava o contra-ataque com o número 8, o Gadeia. E a seleção brasileira está na frente. Ginásio Goiânia Arena, campeonato mundial universitário 2016. Seleção brasileira tem um gol dele. Thiago Cabeça, França não tem nada. Tá perdida em quadra a seleção francesa. Tentava sair jogando ali. Um passe extremamente torto do Luiz, camisa número 5. Desce a seleção brasileira, tá ali o Lucas. É uma nova seleção, partiu pra cima! Que isso? Que porrada que foi essa do Lucas aí? Tá com tudo, o Lucas tá muito bem na partida, puxou ali, bateu. Se vai no gol, o Julien não via nem a cor da bola. E a França tenta ali pela direita, tá com ela, o Sorré. Não, não é o Sorré não, camisa número 11, parece. É o Embaru, Embaré. Que chute perigoso! Vou te contar um negócio, tá querendo o jogo! O Cabeça tá querendo o jogo! Passou perto do gol do goleiro Julien. O Brasil vence por 1-0. Marca em cima, tira a pressão, a seleção brasileira tá engolindo a França. A França que não achou o caminho da bola, não achou a bola até o momento aqui no Ginásio Internacional Goiânia Arena. Fontenelle, você acredita que essa dependência de um jogador só pode... Olha o Brasil chegando, bateu, soltou, olha o gol, pra fora! O chute cruzado do Ítalo, sobrou ali dentro da pequena área com o Johnny, e ele se precipitou todo ali, se enroscou com o goleiro Julien, e a bola não acabou entrando. Como eu ia te perguntando, Fontenelle, você acredita que essa dependência de um jogador só pode estar causando esse problema na França? Porque hoje o Sorré não tá jogando. Não tá dando conta de render o que vem rendendo durante toda a competição. Sim, tem muito mais elenco a seleção brasileira, vai lá. A seleção brasileira desceu! Que golaço! Que golaço! Um gol! É do Brasil! Lucas! Perna esquerda na bola, ângulo superior esquerdo do goleiro Julien. Nada pôde fazer o francês. Foi lá para receber o carinho do goleiro careca. O Brasil tá na frente, é 2-0. Brasil tem 2. Que golaço, Lucas! França não tem nada. Ricardo Fontenelle, que golaço da seleção brasileira. Que golaço, agora sim a gente tá vendo o futebol do Lucas, que fez falta nos últimos jogos, hoje a gente tá vendo o futebol dele. Que deram pro Lucas beber hoje, hein, Rondinelli? Tá com tudo, veio já, deu uma assistência, agora marca um golaço, se fosse o Cartola ia tá mitando, hein? Se fosse no Cartola, olha os pontos lá em cima. E a seleção brasileira, ó, uma saída errada ali, uma desatenção. Quem tava nessa bola aí, já confirmo pra você, acabou de entrar em quadra. É o número 8 da seleção brasileira, o... Não, não foi o Cadeia não, agora eu confirmo. Vamos pro jogo. Tentava sair dali, a reposição acabou não dando em nada. Você está no DMTV, a sua TV na web. Forte abraço para você, internauta. Camisa número 11 da seleção brasileira é o Caio. Ele que deu esse passe errado logo agora há pouco, mas já se redimiu. Lucas, Ítalo, tocou um pouco mais na frente. Chegou tirando de qualquer maneira ali o Mamadou. Camisa número 6 da França. Brasil vence por 2-0, tem reposição de bola. Caio na bola, número 11. Passe meio torto ali, esquisito. O goleiro careca foi lá, fez a correção. Johnny encontrou livre na frente. Já fez pra marcação ali o Caio. Tocou no Ítalo. Ajeitou pra chegada do Johnny, que não entendeu. Chegou tarde na bola. E vai voltar o quarteto francês. Perdendo pelo placar de 2-0. Faltando 8 minutos, 38 segundos para o término deste primeiro tempo. O Brasil na frente. O Brasil tá na frente. O Brasil tem 2. Thiago, Gadeia e Lucas. França não tem nada. Vai descendo ali. Já tocou de um lado pro outro. Nassim. A arbitragem pegou o quê, hein? Pegou uma falta ali pra cima do Nassim. Tentou puxar pra ala. O atleta brasileiro que tá por lá, o Johnny, não deixou, acabou fazendo a falta. O árbitro em cima marcou. Na quadra, Sorré. Já voltou o quarteto francês titular. Sorré tá com a bola. Pediu e recebeu. Atravessou do outro lado. E a torcida faz festa aqui no ginásio Goiânia Arena. Escuta só o barulho, torcedor, você que está em casa. A França toca a bola no campo, na quadra defensiva, já ultrapassou a linha que divide a quadra. Vai tentar o chute, Sorré, olhou para um lado, deu para o outro.
acabou não dando pra ninguém. Ricardo Pontinelli, vou te contar um negócio. O Sorreiro não incorporou. Tremeu, pipocou, seria? Tá pipocando até o momento, o Sorreiro. Talvez seja por isso que a França tava ontem nas arquibancadas do ginásio Goiânia Arena, torcendo pra Alemanha. Vai lá, Rondinelli. Olha a seleção brasileira, tentava ali o Ítalo. Chute pensado, quem tava na marcação dele, o camisa 11, Mbaré. Lateral bola para a seleção. Siga, Ricardo. Deve ser por isso que a França estava torcendo para a Alemanha aqui no jogo ontem, quando a Alemanha venceu por 3-1, a França estava toda alegrinha. Deve ser porque não queria jogar contra o Brasil. Tá aí, tá apanhando 2-0, o Sorri não consegue desempenhar um bom futsal hoje e a França, totalmente dependente dele, não consegue jogar. Não tá vendo a cor da bola. O Brasil domina de ponta a ponta, Rondinelli. Pois é, tentava ali um contra-ataque rápido, número 6, o Mamadou. Acabou não dando de nada, reposição, bola já em jogo na quadra defensiva. Seleção brasileira toca a bola. Johnny olhou para um lado, deu para o outro. Quem recebeu ali foi o... Já está em quadra, tem peça nova na seleção brasileira. O Bissoni. Número 3 ali, Bissoni. Tocou um pouco mais à frente para o Johnny. Posse de bola para a França. O último toque foi do Johnny. França vai tentando um ataque. Ih, olha ali onde é que estava. Olha ali onde é que estava. O goleiro Julien tentou surpreender o Careca. Não, ele não vai conseguir não. Careca é um goleiro muito experiente, joga aí pela Unip. Não vai ser tão fácil surpreender ele não, viu, Rondinelli? É, vamos pro jogo. Desce a seleção brasileira, Johnny. Encontrou o Ítalo já no quadro ofensiva. Aí tentando a seleção, vai chegando. Quem tá com a bola é o Caio. Recuou mais atrás para Bissoni. Tem pela esquerda ali o Ítalo, que não gostou. Ele queria a bola para ele, não chegou. Tá pedindo bola até agora. Agora sim chegou nele, Ítalo. Já deu no Johnny. Toque rápido. Tentou atravessar de um lado pro outro. Não chegou a tempo. O Johnny, o Caio, também não dava, né, o Fontinelli. Johnny Gomes, camisa número 9 da seleção brasileira. O Johnny que brilhou ontem. Eu tô sentindo falta, Rondinelli, dos atletas goianos nessa seleção brasileira hoje. Então já fala pro nosso internauta aí quem são os goianos na seleção brasileira, Ricardo. Então a gente teve convocados aí o Jean, o Thiaguinho, que joga com a camisa número 3, e o Bolt, que joga com a camisa número 2. O Jean não foi relacionado para esse jogo de hoje, tá aí só o Careca e o Luan no banco de reservas. O Jean tá acompanhando ali de fora, tá só, tá como terceiro goleiro, né, na verdade, Rondinelli, e acabou não sendo escalado pro jogo de hoje. Beleza, olha a festa do torcedor aqui nas arquibancadas do ginásio Goiânia Arena. Vamos pro jogo. Essa é a seleção brasileira com o Johnny. Tocou um pouco mais atrás para Bissoni. Atravessou do outro lado, quem recebeu foi o Caio. Caio já atravessou de um lado pro outro. Vai fazer o gol, seleção? Já tentava ali um biquinho na bola. Era o El. O Wellington El, camisa número 14. Você vê no seu monitor aí o aquecimento. O número 3 da seleção brasileira, que é o Thiaguinho. Tava ali pulando. Se aquecendo, olha o Johnny! Recebeu de frente, pegou por baixo, ela subiu bastante. O Thiaguinho, que entrou no jogo ontem, foi muito bem. Foi peça fundamental na virada brasileira sobre a Alemanha. Vai lá, Rondinelli. Olha a seleção brasileira chegando com o El. Tá na marcação dele o Sorreiro, levou a melhor, perdeu. Sobrou, vai fazer o gol agora. Tentou o passe, o Caio não saiu. Voltou! Quem tava na disputa de bola ali era o Gé. Acabou tocando com a bola na mão do jogador brasileiro e a França desce. Já fez a finta, Mamadou. Atravessou de um lado para o outro. Vai chegando ali o número 8, que é o Mohamed. Já recebeu o Patrick, pediu. Ih! Foi para cima do El, pediu falta, arbitragem, fez de conta que não viu. Apenas abstraiu, fez de conta que não viu. Faltando 5 minutos, 18 segundos para o término do primeiro tempo. Pediu tempo técnico ali a seleção brasileira, não teve o pedido. Tá em jogo, vamos pro jogo. A bola tá em jogo, vai descendo ali. Já tocou de um lado para o outro alemão. Alemão voltou um pouco mais atrás, quem tá ali atrás é o Gé. Agora o Gé chegou para fazer o fixo ali, canhoto na bola. Já trocou pro El. Seleção brasileira toda diferente daquela que começou a partida, alemão. Alemão tem mais atrás ali, o Gé, e é para ele que recebeu. Tocando bola no campo de defesa, vence por 2-0. Já tá na partida o Thiaguinho, esse aí, ó. Thiaguinho jogador do Goiás, mas acabou se bananando todo ali o alemão. Assumiu a responsabilidade, falou, bateu no peito. É, foi eu mesmo, vamos pro jogo. E a França desce. Sorrer. Vai tocar no Patrick? Não, preferiu no meio. Voltou no Sorrer. Recuperação, bola, seleção brasileira, Thiaguinho. Thiaguinho para o El. Passou pelo primeiro, tocou ali lá na ponta. A bola esticada, não chegou a tempo. O número 7 estava ali com a bola, o Jefferson Gé. É porque o Gé recebeu um verdadeiro tijolo ali do El, né?
O pedido de tempo técnico agora da seleção da França. Foi da França esse pedido de tempo técnico, Rondinelli? Exatamente. Até um princípio de confusão ali. A gente vê imagens agora do treinador da seleção brasileira, o Eduardo Almeida, ali conversando com seus jogadores, orientando, o alemão prestando atenção. Quem está ali também é o El. Mas vamos com as imagens aí. Para falar desse primeiro tempo, faltando 4 minutos e 37 segundos para o término desse primeiro tempo, Ricardo Fontinelli, seleção brasileira se impondo. E eu acho a França não teve uma oportunidade sequer nítida de gol até agora. Não, chegou algumas vezes ali, mas o goleiro Careca, muito experiente, muito seguro, segurou a onda ali, tá mantendo ali o placar de 2-0 para a seleção brasileira. Tá muito bem no jogo, o goleiro Careca. O técnico da seleção brasileira agora pede ali para os atletas nessa movimentação no meio de quadra, Rondinelli. É o toque e a passada sem bola. Então, tá pedindo ali para mais uma movimentação diferente. Tá mostrando os gols. O golaço. Que golaço do Lucas, hein? Como tá bem hoje no jogo, Lucas. Vamos ver aí se a seleção consegue chegar ao terceiro gol e ir com mais tranquilidade pro segundo tempo, Rondinelli. A bola já está em jogo, a seleção brasileira toca. Thiaguinho, camisa número 3 com a bola. Já tocou de um lado pro outro, recebeu a bomba! Quem chegava de trás ali era o Gé, dando muito trabalho pro goleiro Julien. Chegou batendo, espalmou pra linha de fundo, tiro de canto pra seleção brasileira. Quem tá na bola é ele, é o Gé. Já cobrado. Tentou de um lado pro outro, acabou sobrando, vai bater na trave! Que tirambaço! Que chupetada do alemão ali, Fontinelli. Nem esboçou uma reação o goleiro Julienne. A seleção vem. O Brasil vem ali tocando bola. Passou pelos pés do Gé. O El recebeu na frente, já voltou com o alemão, pediu bola, não teve. Tentou um lançamento em profundidade, quem estava desmarcado era o Gé. Não chegou a bola para ele, alemão. Olhou de um lado o Thiaguinho, Thiaguinho para alemão. Vem o El, tocou no El, recebeu o Thiaguinho na frente, marcado de perto pelo camisa número 8, Mohamed. Melhor para seleção no desarme, mas a posse de bola, a reposição é para o Brasil. Olha aí, você está vendo o seu monitor? Que é isso? Que pancada do alemão. Que o Brasil desce, passou, vai fazer o gol, olha o gol, olha o gol. Vai sobrar agora, Thiaguinho, tocou, bateu! Jogada rápida, o chute cruzado do Thiaguinho, quem chegou foi ele, o Wellington El, pra mandar para o fundo da rede do goleiro Julien. Nada pode fazer, o Brasil tá na frente, Ricardo Fontinelli. Todos os créditos ao Thiaguinho, Rondinelli, como vem jogando bem no Mundial o Thiaguinho, como encaixou bem nessa seleção o Thiaguinho, que joga aí na Estácio de Sá e também pelo Goiás Esporte Clube. Desce o Brasil. A descer ali, chegava na marcação, camisa número 5, Lewis. Você está no DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016, semifinal Brasil e França. A Rússia já está lá. Fontinelli, a Rússia já está lá esperando o vencedor, o classificado dessa partida, para saber amanhã, aqui mesmo no Ginásio Goiânia Arena, quem será o seu adversário. Até agora vai dando o Brasil, vence 3-0. Vence por 3-0, pedido de tempo técnico ali agora pelo treinador da seleção brasileira. E é outra seleção, Rondinelli. A seleção brasileira que a gente vê jogar contra a França hoje é outra seleção. A seleção que jogou contra a Alemanha ontem não foi bem no primeiro tempo. Começou o segundo tempo muito sonolenta, acordou na metade do segundo tempo, foi lá, conseguiu a virada, venceu por 5-3, mas não convenceu. Hoje, quando eu estava participando da transmissão Rússia e República Tcheca, eu cheguei a colocar a Rússia como grande favorita ao título. Porém, se a seleção conseguir desempenhar esse futsal de hoje, amanhã contra a Rússia, não vai dar para a Rússia nenhum. Não vai dar para russo, não vai dar para ninguém. Só vai dar para a seleção brasileira, que vai ser campeã, enfim, desse campeonato mundial universitário de futsal, Rondinelli. Tá aí o comentário e a torcida, nosso comentarista Ricardo Fontinelli já bancando a seleção brasileira universitária de futsal como a campeã do torneio aí. Vai se classificando, vencendo a França pelo placar de 3-0. A confirmar a classificação, pega a Rússia, que venceu agora há pouco, venceu mais cedo a seleção da República Tcheca pelo placar de 4-1. Você está no DMTV, a sua TV na web. Obrigado, internauta. Obrigado pelo carinho da sua audiência.
Obrigado por estar nos acompanhando. É por você que nós fazemos o futebol. É por você que nós transmitimos os esportes especializados em geral. Desce a seleção brasileira. Thiaguinho, tocou no alemão. Well para alemão. Recebeu na frente, Well, bateu cruzado. A bola tocou por último no número 5 ali da seleção da França, o Luiz. Foi pro fundo, reposição de bola, tiro de canto, tá na bola, Gé. Olha o Gé com a bola ali, já tocou? Tocou errado, tentava sair num contra-ataque à França e acabou não dando em nada, Ricardo Fontinelli. Não dá conta de jogar a França, Rondinelli. Não dá conta de jogar, o Brasil toma de conta do jogo, não conseguiu jogar a França em momento algum até agora. Se não mudar a postura, se não fizer ou tirar algum coelho da cartola ali, o treinador francês, vai ser goleada para o Brasil. Vence por 3-0, domina o jogo. Merece o placar e talvez merecia até mais, Rondinelli, porque já teve até bolada na trave ali do alemão. E o Brasil vai vencendo por 3-0. Dá aquela moral, vai lá nas nossas páginas, nas redes sociais, dá aquele like, dá aquela moral para a gente do DMTV aqui, para fazer a nossa alegria. dmtv.com.br no YouTube, DMTV, o nosso canal no YouTube. A França desce, tentava ali pela esquerda, um chute despretensioso do Nassim, ficou no Thiaguinho, a torcida vai ao delírio. O Brasil vai vencendo pelo placar de 3-0, no momento que o Bolt, olha quem está se preparando para entrar ali, Fontinelli, camisa número 2. É o Bolt, já está em quadra. Bolt que é goiano, né, Thiago Fontinelli? Como é bacana a festa que a torcida goiana faz quando o Bolt entra na quadra. É aí como se fosse um superstar goiano na seleção brasileira, o Bolt. Vai deixar o dele, Rondinelli. Com anota certeza, aí, anota aí. Vai deixar o dele, o Bolt. E tem torcida organizada pra ele, a família dele. Daqui a pouco, as nossas câmeras vão pegar lá. Escrito lá, no fundo ali, acima do placar, Bolt, em letras gigantais, pra mostrar o carinho da torcida. Olha o Brasil chegando, olha lá! Olha só, na primeira oportunidade que ele teve, já deu uma chapada na bola. Ela saiu à esquerda do goleiro Julian. Mas já mostrou o cartão de visita dele, o Bolt. Já mostrou que quer jogo e quer gol. Nassim, a França desce. França que não consegue jogar de um lado pro outro. A bola ali com o Brian. O Brian já atravessou com o Nassim. Camisa número 10 da França, passou, fez a marcação, tentou o bico, olha o contra-ataque, é 3, são 3, contra 2, bateu, olha o Brasil, tira de qualquer maneira, alemão! Inconformado por perder essa bola, chute de frente, passou por cima do Julien Ricardo Fontinelli. Não pode perder esses gols também, né? Não, Ricardo, pode perder esses gols não, Rondinelli. Desce a França. Desce a França, cabeça! O careca! Cabeça gigante dele, eu sempre confundo, é o careca, tá aí, ó, não tem um fio de cabelo. Siga, Ricardo. Não pode perder essas oportunidades da seleção brasileira que tá criando, só que tem que ser mais preciso no ataque. Fazer os gols quando puder aí, porque depois a França cresce. Olha no jogo. O Brasil vai descendo, o Thiaguinho vai fazer, olha o gol, ficou do goleiro Julian. Tentado ali, desculpa te interromper, Ricardo, mas o Brasil teve uma ótima oportunidade e perdeu mais uma. Perdeu mais oportunidade, como eu ia falando. Não pode perder essas oportunidades, porque depois a França cresce no jogo e 3 é muito pouco. Tem que fazer mais gol, tem que enfiar logo pelo menos uns 5, 6, pra ter tranquilidade, poder jogar pra torcida. E pra chegar com moral também. Bolt na bola. Acabou! Final do primeiro tempo. Ginásio Goiânia Arena, Campeonato Mundial Universitário 2016. Você acompanha aqui no DMTV. A sua TV na web. A gente vai para um breve intervalo. Daqui a pouco a gente volta com muito mais. DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de olho. Vamos lá, voltamos ao vivo, Ginásio Goiânia Arena, Campeonato Mundial Universitário 2016. Ricardo Fontinelli, vou te contar um negócio, viu? Nosso internauta, obrigado pelo carinho da sua audiência. Tá nos acompanhando nas nossas redes sociais.
Brasil vai vencendo a seleção da França pelo placar de 3-0 e não só vencendo, Ricardo, convencendo, diferente daquilo que nós vimos ontem contra a Alemanha. Será um adversário ferrenho a seleção brasileira para a Rússia, tendo em vista que nós acompanhamos as duas partidas. O Brasil, então, na sua opinião, vai ficar com o caneco 2016 do Mundial Universitário? Se desempenhar esse futsal que desempenhou no primeiro tempo contra a França, já deu o Brasil. Acabou o Campeonato Mundial, o título é nosso. Só que ontem a gente esteve aqui, acompanhou, estava assistindo aqui como espectador, a partida contra a Alemanha, não conseguiu jogar bem. Não conseguiu jogar bem, chegou a estar perdendo por 3-1, conseguiu a virada, impressionante, empurrado pela torcida, que ontem tinha mais gente aqui no Goiânia Arena, até mesmo pelo horário, 8 horas da noite, na sexta-feira. E hoje, no início dessa tarde de sábado, tem um pouco menos de público, mas mesmo assim a seleção brasileira vem desempenhando um bom futsal. E o amigo internauta, que acompanhou ontem, que acompanha hoje, notou isso. O Lucas destruiu no primeiro tempo hoje. Inacreditável o futebol que ele... que é o futebol que a gente espera de um atleta da seleção brasileira. Agora, o que eu não concordo com a seleção brasileira é que o treinador está colocando muito pouco o Bolt. O Bolt, que é um atleta, que é um ala ali que puxa, vai para cima, muito objetivo. O atleta goiano já deixou o dele lá em Anápolis quando a gente fez a transmissão do Brasil e do Cazaquistão. Então, assim, o Bolt está entrando muito pouco. Entrou agora no final do primeiro tempo, já finalizou com perigo. Vamos ver se ele volta pro segundo tempo, para ver se ele deixa o dele aí. A torcida adora o Bolt, adora o Thiaguinho também, que também é goiano, que joga na Estaça no Goiás Esporte Clube. Vamos ver aí se eles voltam pro segundo tempo. O Thiaguinho casou muito bem nessa seleção, Rondinelli. Tá bem, já deu duas assistências, pelo menos que eu presenciei. Duas belas assistências, uma delas foi aqui hoje, pro gol do Lucas. Então, assim, tá muito bem o Thiaguinho, tá faltando oportunidade pro Bolt. Agora a gente vê ali que é uma movimentação, provavelmente vem o Luan mais uma vez, como foi ontem, contra a Alemanha. O Luan vai entrar no lugar do Careca agora. Eu também não concordo com a substituição, Rondinelli. Eu, pra mim, o Careca tá bem no jogo, é um jogo decisivo. Não me inspirou confiança ontem. O Luan é um grande goleiro, joga muito pelo seu clube, mas na seleção não vem desempenhando um bom futebol, um bom futsal. Ontem ele falhou no primeiro gol que ele tomou, o segundo gol da Rússia, e eu não arriscaria colocar ele nesse jogo hoje contra a França, mesmo vencendo por 3-0. Porque aí a França vai lá, faz um, faz dois gols e complica a situação, porque os franceses vão vir com tudo pra cima. Tem o Souré, que não está numa grande tarde aqui no Goiânia Arena, mas o jogador despertar e ter um item motivacional aí, fizer o gol e motivar a seleção francesa para cima, vai ser difícil de segurar. Olhando pelo campo da possibilidade, muitas colocações suas, está dentro daquilo que possa acontecer ou não, né? Dentro disso que você acabou de falar. Agora você falou bem da seleção brasileira, quanto à seleção francesa. O fato de repente depender aí do Souré e o Souré não estar rendendo, pode ser isso? Porque até então a seleção francesa não jogou, não teve um lance claro de gol até agora que você possa dizer assim, poxa, estava merecendo pelo menos um gol. Nem está parecendo uma semifinal de campeonato mundial. Vimos a Tailândia mais incisiva, vimos seleções muito mais competitivas, Portugal que resolveu jogar na reta final da competição, nós vimos, mas a seleção francesa está deixando a desejar. Poderia estar acontecendo aí para que o Brasil, para que a França não tivesse dando conta de corresponder à altura dentro daquilo que fez durante todo o campeonato. Nós vimos várias partidas da França onde ela deitou e rolou, comeu a bola, mas hoje isso não está acontecendo. Seria por isso? Na verdade, a França é Souré dependente, né? Souré dependente, porque depende muito do número 4, Souré. Só que tem outros jogadores da França que são diferenciados. Tem o Patrick, que chuta muito bem, chega pegando muito bem de trás. Tem também o Nassim, camisa número 10, que é muito habilidoso, é rápido, puxa pra ala. Nenhum deles tá jogando bem hoje. Nenhum desses três jogadores da França, que são os que são diferenciados, que é o cara do rabisco, que é o cara da batida, nenhum deles tá bem. Então, é tá fraco coletivamente a seleção francesa. Por isso, a seleção brasileira, não tirando o mérito da seleção brasileira, que joga muito bem hoje, e por isso não deixa a França jogar. Mas acaba que, de certa forma, aí a França não está desempenhando o futsal que a gente esperava dele nessa semifinal. A gente pensou que a França ia engrossar o caldo para cima do Brasil. Não é isso que a gente está vendo, tanto em quadra quanto no placar. 3-0 para o Brasil, eu vejo até uma certa facilidade do Brasil em jogar contra a França hoje. O susto
Faltando aí 4 minutos 27 segundos para voltarmos para o segundo tempo, temos aí a definição, a confirmação ou não da seleção brasileira na final do Mundial Universitário 2016 para enfrentar a Rússia, que já está classificada. E dentro disso, você acredita que aquela partida de ontem do Brasil, aquele susto de ontem, foi fundamental para que hoje a postura fosse outra? Porque nós temos uma outra seleção brasileira, diferente daquela que jogou até os 5 minutos do segundo tempo de ontem. Porque até os 5 minutos do segundo tempo de ontem o Brasil estava apático. Hoje nós vemos uma seleção brasileira com uma postura diferente e um detalhe. Quem resolveu a amplitude, quem fez o placar diferenciado hoje, foi o segundo quarteto. Que entrou com o Alemão, o Thiaguinho, está tendo o Gadeia e agora está tendo a oportunidade ali o Bolt. O Brasil então entrou com uma outra postura, uma outra vontade. Não, com certeza, é o trabalho de toda a comissão técnica. O Rafael Nassif, o Mabel, que trabalha no Goiás Esporte Clube, que trabalha na Estácio de Sá, estava aqui ontem numa posição estratégica, filmando o jogo, para ver a movimentação da seleção brasileira. Com certeza, no pós-jogo aqui ontem, a comissão técnica do Brasil não parou de trabalhar, deve ter ido pro hotel, assistir o jogo, ver o que estava acontecendo. Então os caras fazem um resumo, chamam os atletas e falam assim, ó, tem que consertar isso aqui, isso aqui, isso aqui. E aí os atletas, se eles acabam por absorver essas informações da comissão técnica, melhora o futsal dentro de quadra, melhora o posicionamento, melhora taticamente, até a obediência tática melhora, porque o atleta sente uma confiança a mais, vê o que tem que ser feito, que o treinador passa tudo ali, e é isso que a gente está vendo, uma seleção brasileira muito bem postada, anulando de todas as formas a França. Enquanto você falava, podia observar, nesse momento, no intervalo, faltando 2 minutos e 30 segundos para a retomada do jogo, a comissão técnica, ali, os preparadores de goleiros, trabalhando durante esse intervalo. Trabalhando tanto do lado francês quanto do lado do Brasil. O aquecimento ali do goleiro do Luan. Luan que já deixou a desejar, como você mesmo falou, e o Careca veio para resolver. Ontem foi isso que aconteceu. A seleção brasileira acabou pegando nessa transição entre goleiros. E hoje, muito seguro, apesar de não ter tido ali muito trabalho, o Careca não teve. Mas o que a gente pode perceber é o seguinte, a segurança do gol do Brasil, na sua opinião, está nas mãos do Careca? Sim, é mais experiente o Careca. O Luan é um grande goleiro, volto a repetir, ninguém aqui é contra o Luan, Odinelli. A gente está citando o que aconteceu no jogo de ontem. Ele teve uma falha grotesca no segundo gol da Rússia. Ele soltou a bola no pé do Russo. Então assim, ninguém aqui é contra o Luan, só que nesse Mundial ele não tá bem, ele não fez boas partidas, tá bom, o Brasil ganhou o primeiro jogo de 10-0, foi lá no segundo jogo, goleou o Cazaquistão, que fez 2 gols, Rondinelli, quando o Luan tava em jogo, os 2 gols do Cazaquistão vieram no segundo tempo, tem a questão da perna, tem o fôlego dos atletas, só que o Luan tem sido o goleiro que tem tomado mais gol pela seleção, talvez porque entra no segundo tempo, mas eu acho que não. Ontem ele entrou, o time estava bem e ele acabou soltando uma bola no pé do Serguei. Do Russo. Estão falando do Russo, na verdade é do Alemão, né? Que ontem foi contra a Alemanha. Estou aqui profetizando maldade aqui para a final, já onde dele. Não, o Luan não está bem. Vamos ver se ele vai entrar, eu creio que não. O Careca está voltando ali pro segundo tempo. Não, não. Vai voltar o Luan mesmo. Vamos ver, vamos torcer pro Luan hoje se redimir dos gols, das falhas que ele já teve, para ver se ele consegue fazer uma boa partida hoje e carimbar aí mais uma vez a ida da seleção brasileira para a final diante da Rússia amanhã aqui no ginásio Goiânia Arena. Muito bem, vamos voltando então à nossa transmissão. As duas seleções já estão em quadra. De um lado a seleção brasileira, invertido agora os locais. De um outro lado a França, que vai voltando ali, Sorrei, os jogadores. E a gente já vai começar aí, faltando 7 segundos, a arbitragem já vai fazer aquela organizada na quadra. E você não perde nada no DMTV, a sua TV na web. Vamos lá, vamos para o segundo tempo. Os jogadores da seleção brasileira, nesse momento, vai começar. Louca que eu já vi no mundo. Tô muito doido, velho. Muito doido
Aí nós tá aqui conversando com você, passando 10 minutos conversando. Até porque quem que mandou olhar pra câmera? Agora um. Aí começaram o segundo tempo, olha a França ali. Faltando nada, a arbitragem já vai dar o início, está valendo. Segundo tempo de jogo, vamos lá. Ricardo Fontinelli, espero que você esteja errado contra os seus diante dos seus comentários com o goleiro Luan. É o primeiro lance ali. Tentava o número 11, que é o Mbaré. Chegou na marcação dele o Thiaguinho no carrinho por baixo. Você está no DMTV, a sua TV na web. Mandou nós olhar pra cá, a gente tava olhando. Aí 10 minutos que era pra gente estar descansando, a gente tava aqui conversando com a câmera aqui. Você tava no intervalo? Não, tava não. Você falou alguma coisa no intervalo? Tava 10 minutos descansando lá no intervalo? Você falou alguma coisa no intervalo? Eu falei nada não, tô. Vamos pro jogo, a França desce. Tentou um chute cruzado ali. Ficou nas pernas do Johnny. E o Bolt voltou, Fontinelli. O Bolt voltou, tá em quadra. Voltou, tá posicionado ali mais à frente, diferente do Thiaguinho, que joga um pouquinho mais atrás. Tá em cima a marcação da seleção brasileira, mas desce a França. Olha o Sorrei com a bola. Já deu mais atrás ali pro Mbaré. Acabou avançando ali, ficou na marcação, olha. Olha o goleirão da... Ai, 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 meu Deus do céu. Tá nervoso. Ele deu uma saída assustadora ali, o goleiro Luan. Tá nervoso, Luan, tá nervoso. Vamos pro jogo, então. Johnny com a bola, tentou o contra-ataque, sobrou com o Sorrei. Ih, rapaz, olha a seleção brasileira. Foi pra cima, encarou o Johnny. Passou, vai bater, cruzado! Olha o gol do Bolt! Olha a comemoração do Bolt! É gol do Brasil! Jogada do Johnny pela esquerda. Tocou pra dentro da área, o Bolt só teve o trabalho de mandar. E mandar para o fundo da rede do goleiro Julian. Seleção brasileira, comecinho do segundo tempo, o Brasil tá na frente. Herbert Bolt, camisa número 2, Brasil, Brasil, Brasil tem 4. França não tem nada, Ricardo. Tem faro de gol, Bolt, Rondinelli, tem faro de gol. Eu cobrava mais o Bolt em quadra, era por causa disso aí, ó. Ele chega, se movimenta, se apresenta e faz gol mesmo, moleque. Tá aí o Bolt, Brasil 4, a França tem 0. A França tentava descer ali com o capitão, opa! Ih, rapaz, número 5 da seleção ali, o Luiz, tentava uma intervenção, acabou caindo, tocou com a mão, a arbitragem pegou a falta. E um detalhe, um princípio de desentendimento entre os camisas 4 das duas seleções. De um lado o Ítalo para a seleção brasileira e do outro o Sorrei. O Sorrei está perdendo a cabeça, não está dando conta de fazer as jogadas, acabou se irritando com a marcação. São atletas muito jovens, Rondinelli. E quando não consegue jogar bem, acaba ficando nervoso aí. O Sorrei não tá conseguindo desempenhar o futebol que ele sabe que tem. E acaba ficando nervoso aí, perde a cabeça. Vamos torcer pra ele se manter controlado aí até o final do jogo. É, e você lembra que nós tivemos um probleminha com o número 16, que é o goleiro da seleção da França? É ele quem tá em quadra. Agora a gente só precisa descobrir qual é o nome dele. Que até agora não nos foi passado na relação. Aí descendo ali a seleção brasileira com bola e o passe do Bolt. Tentava se desvencilhar da marcação, era o número 4, o Ítalo. Não conseguiu. O jogador francês que estava na marcação era o 3, o Brian. Mandou a bola para a lateral. Na primeira participação do goleirão francês, um chute a queima-roupa de primeira. Johnny soltou o pé direito, passou por baixo dele e saiu para o fundo. Tiro de canto para a seleção brasileira. Vai pra cobrança ali. Thiaguinho já tá em quadra. Olha o Sorrei, não tô falando, tá perdendo todas, não tá ganhando. Tentou aí. Tentou uma jogada de efeito ali. A marcação precisa do Ítalo, mandou para a lateral. Você está no DMTV, a sua TV na web. Um forte abraço para você, internauta, que nos acompanha pelo dmtv.com.br, o nosso canal no YouTube, DMTV YouTube, no Facebook DMTV Online e no Instagram DMTV Goiânia. Campeonato Mundial Universitário 2016, DMTV, a sua TV na web. Essa é a seleção brasileira lá pela esquerda, quem tá com a bola é o Johnny. Aí pra marcação do Sorrei, chamou pra dançar.
Gingou para um lado para o outro, prendeu, pisou, ajeitou. Thiaguinho chegou de trás, camisa número 3 da seleção brasileira. Encara ali o Patrick. Devolveu no Johnny, toca a bola no campo ofensivo, na quadra ofensiva da seleção brasileira. Voltou agora para o quadro defensivo de um lado para o outro. Johnny, Thiaguinho. Thiaguinho tentou, desmarcou. Acabou adiantando ali, ganhou do Sorrê, nem dividida, bateu! Ninguém marcou ele, ficou olhando, ele meteu a canhota na bola, se esticou todo o arqueiro ali da seleção da França, mandou para a linha de fundo, Fontenelle. Ia marcando um golaço, Thiaguinho, como tá bem no jogo, Thiaguinho. E a torcida canta, Thiaguinho, Thiaguinho. Brasil vence pelo placar de 4 a 0, faltando 16 minutos, 39 segundos para o término da partida. O Brasil vai se garantindo na fase final do Campeonato Mundial Universitário 2016, que já tem a Rússia, já está lá, já está aguardando o Fontenelle. A Rússia, que fez um belo campeonato até o momento, tem status de favorita ao lado do Brasil, mas vai dando a lógica, Rondinelli. Brasil e Rússia na final. E a França desce para o ataque. No que tentava ali o Patrick, a jogada individual para cima do Bolt, o jogador brasileiro acabou parando a jogada com falta. Tentava ali um chute, o camisa número 5, Luiz, ela foi desviada por cima do gol do Luan, apenas tiro de canto. Quem tá na bola é o Patrick, número 7 da França. Tá aí no seu monitor. Olha a falha, meu Deus do céu, olha o que o Luan fez. Mas já armou o contra-ataque com o Johnny. Já chegava a seleção, daqui a pouco a gente comenta. Já tem lá de bola na linha de fundo, Luan tocou, Johnny. Tem um pouco mais atrás ali o Bolt, vai dar uma canhota na bola, vai dar uma canhota, Bolt! Ricardo Fontenelle, a seleção brasileira é uma bateria antiaérea para cima dos franceses. Vai mudar o quarteto agora a seleção brasileira para ver se os caras não perdem o fôlego todo, não perdem a perna toda. Vai sair o quarteto inteiro, desce mais uma vez a seleção. Olha, descia com perigo! Luiz Cândido, na linha de fundo, tiro de canto cobrado. O chute do Thiaguinho que passou à direita do goleiro francês. Avançou ali, a França vem pro ataque. Carregou sozinho o Patrick, tentava o passe, estava na frente o Bolt. Olha o quarteto, olha o giro de quarteto. Seleção brasileira fazendo o giro de quarteto, ficou só o Thiaguinho em quadra. Entrou o Gadeia com a 8, o Cabeça com a 10. E o Lucas com a número 6. Já voltou todo o primeiro quarteto da seleção brasileira para a quadra. Para que essa estratégia, hein, Ricardo Fontenelle? Qual é a intenção do técnico Eduardo aí, Almeida, com essa intervenção? Girar e manter o mesmo ritmo, não deixar cair o nível do jogo, o ritmo de jogo da seleção brasileira. Domina aí no segundo tempo, nos primeiros 5 minutos, domina mais uma vez a seleção brasileira, a seleção francesa. Já não deu conta de jogar no primeiro tempo e vai repetindo a história no segundo tempo. Tá 4-0 e o Brasil tá sobrando em quadra, Rondinelli. E mas quem descia? E descia ali o número 8, o Gadeia acabou não dando em nada. DMTV, a sua TV na web. Você está no DMTV nos acompanhando? Obrigado, não canso de agradecer o carinho da sua audiência. No dmtv.com.br, lá no TV, no YouTube. No YouTube, galerinha aí, daqui a pouco eu vou mandar abraço para todo mundo que está nos acompanhando no YouTube. Olha, aquele alô especial para você, obrigado pelo carinho da sua audiência. Vai lá nas nossas redes sociais, dá aquele like, dá aquela compartilhada, movimenta o nosso trabalho aqui. Não é dos melhores, mas é com muito esforço e carinho para você, internauta, que nos acompanha. Mas a gente ainda chega lá, vamos nos tornar profissionais, vamos fazer o melhor para você, porque você merece. DMTV, a sua TV na web. Campeonato Mundial Universitário 2016. Organização Federação Internacional do Desporto Universitário. Confederação Brasileira do Desporto Universitário. E a Federação Goiana do Desporto Universitário dando aquele apoio. Seleção Brasileira desce. Tá com a bola o Gadeia, atravessou pro Lucas de um lado pro outro. Já ajeitou pro Alemão, Alemão pra Lucas. Brasil toca a bola na quadra ofensiva. A França está totalmente presa no na sua quadra, presa ali atrás, não consegue sair os franceses. Nisso o Lucas toca a bola, já devolveu no Gadeia, atravessou do outro lado, olha o lançamento pro Calho Brasil, que lançamento era esse ali, o camisa 10, o cabeça, só que o francês acabou chegando primeiro, tocou de cabeça na bola, ela foi para o fundo, tiro de canto para a seleção brasileira, olha ali o número 8 ali, o Mohamed orientando, ei, mas o Brasil vai para a cobrança. É lateral, o Lucas.
tiro de canto, né, Lucas? Presta atenção no serviço, garoto. Já tocou errado. No meio do caminho, tava o Lucas ali, que já vai deixando a quadra para a entrada do Sorrei. Brasil vence por 4-0, faltando 13 minutos, 36 segundos. Faz sentido agora, né, Ricardo Fontenelle? Olha o Brasil chegando, defendeu! O chute do Thiago Cabeça. O que ele recebeu, ajeitou para a perna direita, soltou a bomba. A bola foi para o fundo. Acabou saindo pela lateral. Tá na cobrança ali. Quem cobrou foi o Lucas. Já tá com a bola o Gadeia. Gadeia ajeitou de canhota, ela passou por cima. Vamos lá, vamos dar aquele abraço para a galera que nos acompanha. Nossos amigos... internauta, essa galera toda aqui é de Teresina, no Piauí? Maceió? Não, né? Então, só vamos falar os nomes aqui, você vai identificando onde você está. É o Guilherme, Guilherme Lima, forte abraço pra você, Guilherme, nos acompanhando. O Idemar, o Idemar, nome de craque. Elisa Romanoski, é isso mesmo? Tá certo, Elisa Romanoski. Chayenne Assis, beijinho pra você, viu, Chayenne? A Vitória e o Robson Silva. Valeu, galera. Olha a França. Vai pro contra-ataque. Sorre, tocou no meio. Beleza, então. É isso aí, galera. Obrigado pelo carinho da sua audiência. O Guilherme Lima, o Idemar, a Elisa Romanoski, o Chayenne Assis, a Vitória, o Robson Silva. E também um carinho, um abraço. Sintam-se abraçados vocês aí. De Teresina, no Piauí. Lá, meu Deus do céu, é a minha linda Maceió, que coisa maravilhosa. Um beijão no coração de cada um de vocês que nos acompanha aqui no DMTV, a sua TV na web. Seleção brasileira desce, tá com a bola o Lucas, gingou ali na frente do número 8, que é o Mohamed. Atravessou do outro lado pro Gadeia. Tocou um pouco mais atrás pro Alemão. O Alemão atravessou pro Lucas, na marcação dele o Nassim, tocou no meio. Chegou ali esticando-se todo. O número 11, Embaré. Acabou tirando a bola, que já sobrou com o Brasil. Foi pra dentro. O Gadeia vai tentar. Tentou o cruzamento. Na briga ali dentro da área. Quem tava era o Thiago Cabeça. Olha o Vascaíno aí fazendo a festa. Vamos todos cantar de coração. Vai lá, meu Vascão do meu coração. Vamos pro jogo. Seleção brasileira tem um tiro de canto já cobrado pelo Gadeia. Quem chegou pra receber foi o Lucas. Tocou! Meu Deus! Ele não entendeu como perdeu esse gol. Quem tava ali era o Thiago Cabeça. Ricardo Fontenelle, olha mais um gol perdido aí. Na verdade, muito mais uma grande defesa do goleiro francês do que um gol perdido pelo Cabeça, né, Rondinelli? Ele bateu rasteira, bateu certo lá, só que o goleirão tava esperto e acabou fazendo uma grande defesa. E até agora, de todos os chutes, tirando com exceção ao gol do Bolt, porque foi indefensável, ele ficou batido na jogada, todos os outros lances, o goleiro que está ali, a gente vai trazer o nome dele daqui a pouco, pegou todas. Seria até interessante ter começado a partida com esse gigantalhão aí, com esse grandalhão debaixo das traves ali da França, hein, Fontenelle? É, começou com o Julien não foi muito bem no início do jogo, no primeiro tempo acabou substituído e tá fazendo um bom trabalho aí o goleirão. Faz o seguinte, Fontenelle, eu vou descer lá, vou dar uma olhada aí, quem que é esse goleiro aí que não veio na relação aqui que mandaram pra gente da televisão, beleza? Não, fica aqui, rapaz. Vou mexer com isso não. Daqui a pouco a gente descobre. Ai, ai, ai. Vamos lá na quadra lá. Você chega lá, cutuca ele por trás lá. Cutuca ele por trás. DMTV. A sua TV na web. Aí descendo ali a seleção brasileira. Faltando 10 minutos 46 segundos. O Brasil vai se classificando para a grande final. A Rússia já está lá. Venceu a República Tcheca. Olha o Sorre, olha o Brasil. Até! Comemora como se fosse um gol o goleiro Luan. Não é o dia do Sorré, a verdade é uma só. Recebeu o passe em profundidade ali do Antony. Bateu, ela explodiu no peito do Luan, que vibrou, comemorou. É o Brasil chegando à final. É o Brasil chegando à grande decisão daqui a pouco. Faltando 10 minutos 33 segundos para o término da partida. Faltando então aí 10 minutos 33 segundos para confirmar a seleção brasileira na decisão do Campeonato Mundial Universitário 2016. Você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Olha o Sorre ali marcado pelo Alemão. Tomou um chega pra lá, mas acabou levando, tentando levar melhor. Perdeu a bola pro Alemão! Ah, levou no grito essa aí, hein, arbitragem? Vamos ver se houve mesmo. Ele gingou pra um lado, puxou pro outro, fez uma gracinha ali.
O Alemão com a força venceu e levou a bola, gente. Mas 4-0, né? A arbitragem quer constituir, manter, na verdade, a política da boa vizinhança. E desce a seleção francesa, toca a bola ali na quadra defensiva. Lewis. Tentava ali o Anthony, camisa número 9. Não conseguiu a intervenção ao ataque. Quem vai para a bola agora é o Nassim, camisa número 10. Reposição de bola para a França, campo de quadra defensiva. Já tocou do outro lado ali. Sorri. Encarou a marcação do El. O El também já está em quadra. Passou pelo El, passou por... Ele até que fez a jogada, passou por todo mundo, mas faltou espaço. Adiantou um pouquinho, a bola não conseguiu chutar. Reposição de bola para a seleção brasileira, que vence por 4-0. Já cobrado ali pelo alemão. A arbitragem vai mandar voltar. A arbitragem pegou a quadra molhada. Já está sendo feito ali as correções. Ricardo Fontenelle. O Sorre até que fez uma jogada ali, mas acabou não concluindo o gol. E aí, você conseguiu o nome do rapaz lá? Rapaz, o goleirão se chama Jérôme. Jérôme Valk. Jérôme no goleirão. Jérôme. Número 16 da França. Vai lá. Olha a seleção brasileira. Descia o El. Ele descia ali o El. Chegou o Anthony para acabar com a alegria. Jérôme Valk. Tem Valk não, né? Só Jérôme. Já está em quadro camisa número 13, o Thiago Bissoni pela seleção brasileira. Bissoni tocou um pouco mais atrás, recebeu na frente, toque rápido. É o Gé, número 7, recebeu, já tocou para o El, tabela rápida para Bissoni. Vai encarar a marcação ali do número... Opa! Que é isso? Tomou ali um supá por trás do número 5 da França, que é o Luiz. Mas não houve nada, Nissan. Oh, Nissan não, Nassim. Que isso, Luan? Ó, o Luan, rapaz. Ó, o Luan, fala aí, Fontenelle. O Luan, toda vez que ele vai pra bola, ele... O Luan gosta de emoção, Rondinelli, essa é a verdade. Já percebi isso. Fortes emoções você acompanha aqui no DMTV, a sua TV na web, com o goleiro Luan, da seleção brasileira. E a gente aqui, maldosamente, achando que ele falhou. Não, não, ele gosta de colocar um pouquinho de emoção no jogo, é pra ficar mais emocionante. É um parceiro nosso aí, então, o Luan, pra trazer mais emoção pro torcedor brasileiro. Vai descendo ali. Já tocou ali, tocou. A França tentava. Poderia... Que jogada da França. Olha aí, bateu, Luan! De novo, voltou, Luan! Agora sim, Rondinelli. Esse é o Luan que a gente quer ver. Que bela defesa. Como um gato. Pulou lá no ângulo, defendeu. No rebote já estava preparado. A bola foi para fora, mas se vai no gol, o Luan já estava fechando mais uma vez. Esse é o Luan que a gente quer ver. E foi a segunda defesa do goleiro Luan. Uma sapatada, porque logo a pouco ele já tinha recebido uma bola no peito do Sorre, defendeu, fechou o ângulo, neutralizando toda a possibilidade de gol do pivô ali da seleção francesa, que era o Sorre, que nem quadra está mais. Aí descendo ali, o número 6 ali, ó, chegou por cima, hein? Chegou Solano, o número 6. Chegou por cima, o Mapadu, camisa número 6 ali, Ricardo. Chegou Solano lá, falta, o árbitro tá fazendo vista grossa de algumas faltas, depois perde o controle do jogo, não sabe o que, é que foi, Rondinelli. Faltando 7 minutos e 50 segundos para o término da partida, o Brasil vence por 4-0 e você não perde nada aqui no DMTV, a sua TV na web. Aí tocando a bola ali, é o número 7 da seleção da França, vai tentar a intervenção ali, tava o Patrick, ficou com um tiro de canto, ele quem cobra, cobrou atrás, bateu, dois tempos ali o goleiro Luan fazendo a defesa. Campeonato Mundial Universitário 2016. É, sede Goiânia e Anápolis, maravilha, futebol internacional dando alegria aqui para o centro-oeste do Brasil. Disputa de bola entre o número 6, o Mamadou, e o Thiaguinho ficou melhor para o francês, na verdade era o Caio! Olha o chute do Mamadou, olha lá Fontenelle, a defesa do goleiro Luan, mais uma! Essa foi linda, Rondinelli, que bela defesa, olha a França. Bateu ali e não teve perigo algum. Essa aí, Rondinelli, eu não pegava não. Essa pegava. Aí o Luan foi muito bem. Pegava, certeza. Vai lá. Aí descendo a seleção brasileira, toque no meio. Para o El, vai encarar a marcação, já fez a tabela, recebeu na frente o El, o golaço! Gol! É do
Sony! Meteu o gol! Beijou a Aliança! Homenageou a esposa! É pra você, meu amor! É pra você, minha nação! O Brasil tá na frente! Thiago Bissoni, beijinho na Aliança, homenagem ao amor! Eu te amo, meu amor! O Brasil na frente, o Brasil tem 5! A França não tem nada! Ricardo Fontinelli! De encher os olhos, Rondinelli, o futebol mostrado aí pela seleção brasileira hoje, joga muito, tabelou fácil ali entre os franceses, o Bissoni e o Well, tabelou fácil, chegou, fez o 5º gol, e joga fácil, joga bonito, joga do jeito que a gente quer ver, joga do jeito que a gente gosta de ver a seleção brasileira jogar, Rondinelli. É isso aí, o Brasil vai vencendo pelo placar de 5-0, faltando 6 minutos. Olha aí, internauta, já vou começar a bancar. Eu já estou te convidando, para você que está aqui perto do Ginásio Goiânia Arena, para você que é de Goiânia, para você que é de Anápolis, amanhã teremos a grande decisão do Campeonato Mundial Universitário 2016. Brasil em quadra, Rússia em quadra, Brasil e Rússia, será a grande decisão desta partida. Desse Campeonato Mundial Universitário 2016. Não perde nada. Pra quem tiver na internet, fica aí, dá aquela moral pro narrador aqui que tá se dando a vida pra levar uma transmissão bacana pra você. Mas quem puder, vem pro ginásio. Vem pra amanhã. É isso aí, Rondinelli. A Elisa tá falando ali. O Luan defende demais. Tá aí, achamos alguém que gosta das defesas do Luan. Se bem que o Luan tá bem hoje, viu, Elisa? O Luan tá muito bem hoje, tá salvando aí, tá segurando esse 0 no placar. Ô, Elisa, tô sabendo, hein? É, Elisa, tá certo. Forte abraço pra você, um beijão no coração, gatinha. Vamos que vamos, então. Luan é o cara do jogo. Sabe quem que aceitou seu convite, ô Rondinelli? Fala pra mim. De vir aqui pro ginásio? A Chayenne Assis, atleta da Hidráulica Brasil, atleta de nível, melhor que muita jogada. Olha o Brasil chegando com o Um gol! Da seleção brasileira! Jogada ao fundo! Toque do Thiaguinho, bola pro fundo da rede, o Brasil tá na frente. O Wellington Well, ampliando o placar aqui no Ginásio Goiânia Arena. Seleção brasileira tem 6. A França não tem nada, Ricardo Fontinelli, fatura liquidada. Fatura liquidada, virou passeio, Rondinelli. Muito bacana, o público que tá acompanhando, como eu ia dizendo. A Chayenne tá descendo aí pro Goiânia Arena, vai viver a seleção brasileira no feminino. Ela que é atleta da Hidráulica Brasil, e na hora que fez o gol ali o El, eu já ia falando, é atleta muito melhor que muita gente que eu vi aí de outras seleções. A Chayenne joga muito, jogadora da Hidráulica Brasil, Faculdade Araguaia. E que isso, Faculdade Araguaia, lá onde esse jornalista que vos fala conquistou o seu curso de graduação superior em comunicação, jornalismo. Forte abraço pra você então, Chayenne, um beijinho pra você, vem mesmo, vem prestigiar de perto aqui. Faltando 4 minutos e 6 segundos para o término da partida, Ricardo Fontinelli, o microfone é seu nesse intervalo? Vamos para um breve intervalo? Não, né, Jorge? Bom, primeiro a gente vai para um breve intervalo, vamos faturar e daqui a pouco a gente volta com o seu comentário. DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você... Vamos lá, Ricardo. Vamos lá, Ricardo. Bola já em jogo. Pode comentar, fatura liquidada. A França desce ali, mas... Todo respeito aos franceses, já deu o que tinha que dar. É, Rondinelli, agora eu entendi por que eles estavam torcendo para os alemães. Não era nenhuma antipatia com os brasileiros, não. Na verdade, eles estavam aí tendo praticamente uma premonição do que estava por vir se o Brasil passasse para a semifinal. Passou, tá aí, 6-0. Um passeio da seleção brasileira, praticamente aí um treino de luxo contra a França, pode-se dizer assim.
Rondinelli. Beleza, no momento tem uma delegação passando aqui na frente da nossa cabine de transmissão. São as canadenses. Hi! How are you? My name is Rondinelli. A moça ali para a seleção brasileira, quem tá com... Olha, olha o Bolt aí, isso aí, Bolt. Esse aí é o Sorrer, número 4, que hoje não esteve em quadra, não conseguiu mostrar o seu futebol na seleção francesa. E nisso o Brasil desce. Desce ali com o Thiaguinho, já tocou bola. Bola era pro Ítalo, acabou não dando certo. Contra-ataque da França, desce com o Sorrer. Tocou ali pro Nassim, bateu de longe. Ficou na marcação do Thiaguinho. Seleção brasileira impecável, Ricardo Fontenelle. Impecável. Joga muito, um futsal de encher os olhos. Duas bolas em quadra agora, ó, Rondinelli. Duas bolas em quadra, a arbitragem já tirou uma. Aí o Sorrer com a bola, recuou ali pro goleiro Jerome. E categoria internacional do número 9 da seleção brasileira, o Johnny. Dominou no peito, pôs no chão. Tocou ali pro Thiaguinho, quem recebeu foi o Bolt. Partiu pra cima, Bolt, olha o Bolt! Um chute cruzado. Olha o Wesley Safadão aí, né? Safadão! Era ele não, né? Um abraço pro meu amigo Wesley Safadão. Nesse momento deve estar lá em Juazeiro do Norte, fazendo seus shows. O mês tem 30 dias, ele faz 28 shows por mês. Tá ganhando dinheiro, não, eu que tô. Perdendo a voz aqui. Olha o goleiro Jerome. Oh, Jerome! Ele tropeçou nele mesmo. Olha o gol da seleção. Johnny vai fazer um golaço. É o Johnny, bateu! Tirou! Lá dentro, voltou o pênalti. Caiu, a arbitragem não deu. Contra-ataque. Olha o Brasil, olha o corte. Vai bater agora. Vai fazer o gol, bateu no peito do Jerome. Que maravilha, Fontenelle! Tem canto de bola, Brasil! Tocou mais atrás pro Bolt, olha a emoção, deu corte, bateu! Que golaço! Que golaço! Um gol! É do Brasil! Bolt! Deu corte! Deixou nossa saudade, vamos ver! Bateu na gaveta, nada! Pode fazer o goleiro Jerome! Ricardo Fontenelle, seleção brasileira tem 7. 7 para o Brasil, a França não tem nada, Fontenelle. Que golaço, que atleta é o Bolt, rapaz. Que belo gol agora, viu? Tá vendo? Tá vendo? Fontenelle, eu já falei isso antes, mas eu vou falar de novo só pros desavisados. A galera que criticou o Bolt, que criticou o Thiaguinho quando saiu a relação, tá aí a resposta dentro de quadra. Cadê os críticos nessa hora? Tá aí a resposta. É assim que eles respondem. Com a bola nos pés. Nos pés não, viu, Rondinelli? No ângulo. Golaço do Bolt. Vou te contar um negócio. Há tempos não se viu um golaço desse. O Brasil tá na frente. Faltando 1 minuto 36 segundos para o término da partida. A França vai com o goleiro Linha. Quem tá ali é o camisa número 7, o Patrick. Toca a bola de um lado pro outro. Já não dá pra fazer mais nada. Tomando de 7. Aí o goleiro Linha entra em ação, Fontenelle. Me explica. Tá de graça, né? Tá fazendo graça a seleção francesa, só pode. Inclusive, já até voltou o Jerome. Acabar o jogo. A França dentro de honra. Luan! Que honra que nada! Que honra que nada defender. Olha o Bolt! O que que aconteceu ali, Ricardo Fontenelle? O juizão viu o que mais ninguém viu, Rondinelli. Ele viu uma falta do Bolt ali pra cima do camisa 11. O... Embaré? Ninguém viu falta, só ele. Pois é, falta já cobrada. Vai acabar o jogo. 55 segundos para o término da partida. A seleção brasileira está na final, na grande final do Mundial Universitário 2016. Vai enfrentar a Rússia. Parabéns ao garotada brasileira. Faltando 40 segundos para terminar a partida. A seleção brasileira toca a bola. A seleção francesa toca a bola, mas ela não pode fazer mais nada. Brasil, Brasil na final. Você está no DMTV, a sua TV na web. Ah, a galera tá comentando ali no YouTube, Rondinelli. Desce a França. Desce a seleção brasileira, daqui a pouco a galera fala. Vai acabar o jogo. 19 segundos, olha a presepada lá. Tá toda perdida a seleção francesa. Vai acabar. 13 segundos, a França ainda tenta. Último cartuchos, vai se despedindo da competição. 7 segundos, bateu! Quebrou a cadeira. Quebrou a cadeira. Quebrou a cadeira ali. Faltando 4 segundos, vai acabar. Olha o lançamento pro Thiaguinho. Avançou, bateu. Acabou! O Brasil...
Brasil está na final do Campeonato Mundial Universitário 2016. Atropelou a seleção da França, vencendo pelo placar de 7-0. É a seleção brasileira que agora enfrenta a Rússia. Os jogadores brasileiros se confraternizam ali, comemoram, se abraçam, faz aquela festa. Essa é a família do Bolt, você está vendo no seu monitor. Que maravilha, Ricardo Fontinelli. Teremos amanhã a grande decisão. E o Brasil estará lá para mostrar para os russos quem manda no pedaço. Defend the land! A galera já deu aqui a trilha sonora desse jogo, Rondinelli, no YouTube. Então os comentários ali, sabe qual que é a trilha sonora? Taca, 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 taca. É taca nos franceses. 7-0. Como jogou hoje a seleção brasileira? Se jogar metade do que jogou hoje, o título é nosso. Acabou. É só jogar metade do que jogou hoje. Jogou muito. Anulou os franceses. Não teve só rei, não teve só rainha, não teve só princesa, não teve nada, Rondinelli. Só deu o Brasil hoje. E só deu seleção brasileira. Olha o Bolt ali concedendo entrevista. Ali, esse é o Caio cumprimentando a arbitragem. Você vai vendo aí no seu monitor. Vai saindo ali o El. Que golaço, hein, o El. O El acabou com o jogo hoje. Parabéns, garotada da seleção brasileira. Cumprimentando ali a comissão técnica dos franceses. É lógico que o fair play existe, né? A rivalidade é só dentro de quadra. Brasil e França. E o Brasil acabou levando a melhor. Então tá aí, mais uma transmissão. Você acompanhou no DMTV. A sua TV na web. Não saia daí, a gente vai pro... um recesso, um tempinho aqui, daqui a pouco a gente volta com mais jogos do Mundial Universitário 2016. Então já está definida a grande final, só para fecharmos, a grande final entre Brasil e Rússia e a disputa do terceiro lugar masculino, que fica por conta de República Tcheca e França. Então tá aí, DMTV, a sua TV na web. Para dominar o futsal, é preciso dominar a técnica. Dominar o adversário. Dominar a quadra. E ser dominado pela torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, em Goiânia e Anápolis, de 2 a 10 de julho. Participe e entre na torcida. 15º Campeonato Mundial Universitário de Futsal, um mundo de olho em Goiás. Você de